Criaturas vampirescas são relatadas em quase todos os cantos do globo, e o arquipélago filipino não é uma exceção. A Mananangal é uma criatura tenebrosa do folclore filipino, que seria uma mulher bela durante o dia, mas à noite ela se transforma em uma criatura monstruosa e hedionda. A parte superior do tronco se separa da parte inferior, brotando grandes asas semelhantes a de morcegos, que lhes permitem voar. Suas entranhas, incluindo os intestinos, ficam pendurados na parte inferior de seu tronco, tornando a imagem da criatura ainda mais grotesca e perturbadora. A Mananangal viveria em áreas rurais, escondendo-se em cavernas, florestas ou casas abandonadas. Com suas longas presas afiadas, a Mananangal voa durante a noite, em busca de vítimas inocentes, principalmente mulheres grávidas e seus filhos ainda não nascidos. Ela usa sua língua alongada, que pode se estender bastante para sugar o sangue e as entranhas de suas vítimas, deixando-as pálida e sem vida. Suas origens remontam às Filipinas pré-coloniais, onde a Mananangal era usada para explicar vários infortúnios, como mortes e doenças inexplicáveis. A aparência assustadora e a natureza predatória da criatura serviam como uma advertência, alertando as pessoas para serem vigilantes e protetoras consigo mesmas e com seus entes queridos. A criatura se aproveita de suas vítimas durante a noite para roubar-lhe sua energia vital. A Mananangal usa sua língua para invadir o corpo de sua vítima por qualquer cavidade que encontrar disponível, como boca, nariz, ouvidos e até mesmo por cavidades mais indiscretas. Mas, assim como muitas criaturas vampirescas, a Mananangal, em sua forma monstruosa, tem medo e aversão aos raios solares, que podem fazer com que ela se desintegre em pó. E por isso, ela se reintegra à sua parte inferior e passa os dias como uma mulher normal entre os homens. Mas a Mananangal também tem suas fraquezas. A metade inferior da Mananangal, deixada para trás, ficaria vulnerável durante todo o período que se separa da parte superior. Assim, os habitantes locais podem borrifar sal, alho ou cinza na parte inferior do corpo desprotegida. Essas substâncias eram extremamente ofensivas para a Mananangal, impedindo-a de se reunir com sua outra metade e causar mais estragos no dia seguinte, e condenando-a a morrer sob o sol da manhã.